Olá, meu nome é Vinícius Carlos da Silva, sou chefe de seção de preservação do patrimônio histórico-cultural de Porto Ferreira, atualmente responsável pelo Museu Municipal e pela Biblioteca Municipal, e nós da Secretaria de Cultura, em virtude de todos os acontecimentos que estão ocorrendo no Brasil nesse momento, decidimos transferir as nossas atividades para o formato digital. E através do movimento da hashtag CulturaPF em Casa, estamos lançando hoje o Momento Literário. O Momento Literário é um programa que nós já tínhamos pensado anteriormente, estávamos estruturando ele como pequenos vídeos de indicações literárias com livros que nós possuímos no acervo da Biblioteca Municipal. Em virtude do fechamento temporário da biblioteca, nós estaremos transferindo para o formato de vídeos esses pequenos frames de indicações literárias para os municípios de Porto Ferreira. Os vídeos serão curtos, eles terão indicações agora em um outro modelo, não dos livros que nós necessariamente possuímos no acervo da biblioteca, mas livros que sejam de fácil acesso, dando preferência para livros que estão em domínio público. Além disso, trabalharemos com conteúdos digitais nas mídias sociais como Facebook, Instagram e na própria página da Secretaria de Porto Ferreira. E também faremos algumas intervenções virtuais com os escritores de Porto Ferreira. Então eu convido todos vocês a prestigiarem esse trabalho, compartilharem esse vídeo, porque só assim nós teremos muito mais cultura em Porto Ferreira e não deixaremos que esse momento grave pelo qual nós passamos prejudique a cultura de um país que já está muito defasado nesse sentido. Então peço novamente para que vocês fiquem antenados, nós compartilharemos nas nossas mídias pessoais, nas mídias oficiais da Prefeitura e desejamos a você e a todos os seus familiares muita saúde, muito sucesso e boas leituras.